gente, de batom, vou oferecer, tá? Vocês estão chique demais, de batom. Boa tarde. Peraí, deixa eu ir. Deixa eu aparecer agora. Olá! Ih, tô pequenininha. Ei, Ingrid! Olá, tudo bem? Diferente hoje, hein? Oi? Lugar diferente hoje que você está, lugar maior. Eu mudei hoje. Ó, hoje eu mudei, né, de casa. Agora eu moro em outro. Eu tô no mesmo lugar de sempre. Eu mudei de casa agora. Meu já carregou, já. Por isso. Se Agora eu tô... Daqui a pouco esse espaço vai ficar pequenininho também, que vai ficar uma mesinha ali. Mas eu mudei. Você comprou outra casa ou você se mudou mesmo? Só aluguei. Olha! Vocês estão bem, gente? Ei, Laisla. Professora! Já estou com um copo d'água aqui, ó. Isso aí. Prontinho. Oh. Parabéns, professora! Obrigada. Essa turma aqui, ela é levanta defunto, vocês sabem, né? Sabe o que é levanta defunto? Não. Levanta defunto é turma animada. Turma que joga todos os males lá pro alto. Manda tudo embora. Vocês estão animadíssimos. E aí, para essa animação continuar, eu quero que vocês Professora, peguem para mim papel, caneta ou lápis. Vai lá. que você seja muito feliz nessa casa nova. Amém, Maria. Obrigada, viu? Papel mesmo? Não precisa ser Isso. folha, não? Não, um papelzinho. Pode ser um papelzinho pequeno. Papel, lápis ou caneta. Professora. Oi, Gabriel. É para fazer bola de papel? Não, não. Você vai escrever o que eu vou pedir agora. Pode ser higiênico? Pode, pode. É É mais pequenininho. Papel pequenininho. Eu encontrei esse papel aqui. Pode ser, não tem problema não. Pequeno, grande, é só um pedacinho. Professora, Oh. já estava aqui do meu lado essa agenda que eu uso para desenhar. Sobrar no meio aqui, ó. Professora, peguei o papel e a Ótimo, caneta. Jennifer. Muito bom. Agora prestem atenção no que eu vou falar. Presta atenção. Prestando atenção? Tá ligado aí? Professora. Vocês vão fazer o seguinte para mim. Vocês vão Obrigada. escrever o nome da música que vocês mais gostam. Professora, eu não sei o nome da música que eu gosto. Vai lá na mamãe, no papai, na vovó, na titia, no irmão, perguntem. Se você não souber, pega nosso amigo Google, tem um microfone, você canta a música, vai aparecer o nome da música e você me fala. Aí você Já escreve, quer sei o dizer. nome, professora. Você escreve. Professora, Não pode falar professora, primeiro com nada. já Pera aí, gente, vou desativar o som de todos. Vai dar para ativar? Vai, mas eu quero ouvir primeiro o Bernard. Vai lá, Bernard, porque ele tava com a mão levantada pedindo para falar. É. o que é que tem que fazer que eu entrei agora? Escrever o nome da música que você gosta. De Tá, coloquei preferência, o papel. música agitada, hein, gente? Beleza, agora é a Jennifer. Oi, Bernard. Agitado. É, música que dê para dançar, música que dê para dançar. Agora é a Jennifer. Pode falar, Jennifer. A música que eu também já estava anotada. Você disse que Hã? mais Eu já sei, professora. Fala de novo, é Jennifer. Jennifer? a música que eu gosto já estava anotada. Tá travando, Jennifer. Jennifer? Jennifer? Pode falar, tava travando. A música que você falou já estava até anotada aqui, só que você falou que de preferência tinha que ser mais agitada, então vou escolher outra. Beleza, pode falar, Arthur. Sim, próximo. Você levantou a mão? Pode falar. Ó, a minha música favorita é o Bebê. Beleza. Não, mas nem agora não. Não é pra vocês falarem agora não, gente.
Quem escreveu a música não precisa de falar ela agora, que eu tenho que explicar o que, que vai acontecer depois que vocês escreveram a música, tá? Pode falar, Gabi. Professora, eu ia colocar uma música, mas você disse que não pode colocar, que é a música que eu quero, ela não é muito de dançar. Ela é o quê? Fala de novo, Gabi. Ela não é muito de dançar. Não, mas se for, se der pelo menos para dar uma agitadinha, ótimo. Tá bom. Tá? Coloca. Vou só ouvir agora, pessoal, o Thiago, o Daniel, e aí eu vou explicar o que, que vai acontecer na aula, viu? Bia, você tá com a mão levantada, Bia, ou não? Olá, Alba. Beleza. Pode falar, Thiago. Olá, Alba, então. Thiago? Ô, professora. Eu. Aqui, a música que eu gosto é do Alok. Mas a música aqui que eu tô vendo aqui, ela não tem nome. Sabe o que vocês vão fazer? Ah, não tem nome? Então, vamos fazer... Não, mas sabe aquela música do comercial da Vivo? Essa aqui, ó, vou mostrar aqui, ó. Eu não vejo televisão, não. Não, Thiago, peraí. Você não tá gravando a aula. Tô... Ah, é porque eu tive que interromper na hora que ele começou a tocar a música live. Porque é o seguinte, Thiagão, se toca a música... Mesmo se você não conseguir, vai acontecer. Gente, eu tô conversando com o Thiago e tem áudios ligados. Será que eu vou ter que travar? É a da live. Se eu não conseguir, Thiago, você pode colocar aí pra todo mundo ouvir, tá? Que às vezes você não vai conseguir, eu não vou conseguir saber o nome da música. Aí na hora que eu, se você, vou explicar como é que vai funcionar a aula. Aí se você for sorteado, você coloca aí e todo mundo vai dançar, tá bom? Daniel Felipe, agora. Vai calar a boca. Aqui, ó, professora, a primeira coisa que eu quero falar é que só é uma música? Uma música. E as músicas não serão tocadas até o final, viu, gente? Tá. Bom. E também, essa música que eu coloquei, ela não é a minha preferida, mas, na verdade... Não é a minha preferida, mas é por causa que a que eu gosto muito não agita muito. Ah, tá. Não, mas não tem problema, não. Tá? Então, aqui, ó. Quem tá com a mão levantada, espera só um pouquinho que eu vou explicar a aula, como é que vai funcionar hoje. A aula funcionará da seguinte forma. Nós temos agora, com uma pessoa tentando entrar, 33 pessoas na sala. 32, na verdade. 33 comigo. Mas são 32 alunos. E aí, eu vou sortear. Se vocês não sabem, no Google, o Google, ele tem uma parte que quando você escreve assim, ó. Vê, peraí. Quando você escreve números aleatórios, ele faz um sorteio para você. Aí eu coloco o mínimo, que é o número 1, e o máximo ali, que são as pessoas, número 32. Aí eu gero um número. Quando eu clico em gerar, ó, ele me dá um número, tá vendo? Vai ser assim que eu vou fazer. Aí eu vou contar. Deu o número aqui 26. Eu vou contar até o número 26 e essa pessoa, ela vai me falar a música e eu vou colocar essa música. Talvez você não vai ser sorteado hoje, tá? Talvez você vai ser sorteado na próxima aula. Ou seja, a aula hoje é de vocês. Vocês irão fazer a aula. E aí eu quero todo mundo dançando da sua forma. Tem música que eu não conheço, igual tem um grupo aí de na aula anterior às suas, que é do quinto ano, teve uma pessoa que escolheu uma música de um grupo que dança, eu não sei o nome, sei lá, como é que chama, fala o nome desse grupo. E aí eu não conhecia a música. Não conhecia a música, gente, o que eu fiz? Fui dançando do meu jeito, e é isso que eu quero vocês dançando do jeito que vocês quiserem, combinado? Então, ó, eu vou só escutar a Emanuele, o Arthur, a Bia, a Sofia e a Júlia. Não escuto mais ninguém, vou gerar o número e vocês irão, como é que fala? E vocês irão falar a música. Eu baixei a mão de alguém aí porque levantou depois que eu já falei o nome, tá? Quem eu tô baixando a mão, depois levantar a mão porque eu já falei quem eu vou ouvir, combinado? Então eu vou fazer a chamada agora. Vai ser, sejam bem-vindos e boa tarde, Arthur, Bia, Sofia, Júlia, Bernardo Dias, Otávio, Emanuele,
Bernard, Daniel Felipe, Thiago, Gabriele, Luiz, Vitória, Larissa, Guilherme, Alice, Maria Clara, Laisla, Júlia Vitória, Gabriel, Sofia, Rafael Matias, Bernardo Souza, Vitor Rodrigues, depois do Vitor Rodrigues, Iron, Pedro Marinho, Caleb, Jennifer, Giovana, Eduarda, dos Reis, Léo, Brenda e Tomás, tá? Uniforme tá ok? Lembrando. Agora eu tenho que afastar para mostrar meu tênis, né, gente? Peraí. Tênis tá ok? Aguinha, ok. Inclusive eu vou tomar agora. Agora a gente vai brota na aula de educação física para a gente dançar de uma vez. Essa vai ser a rima. Quem levantou a mão aí depois, eu tô abaixando porque eu já falei quem eu vou ouvir, tá? Começar pela Emanuele. Pode falar, Emanuele. Música é tipo um funk gospel. Tá bom. Essa música eu amo muito. Beleza. Arthur? Não tô ouvindo não, Arthur. Professora? Oi. Eu vou marcar uma coisa do TikTok? Agora não, Arthurzinho. Você quer mostrar uma coisa do TikTok? Sim. Deixa no finalzinho. Deixa no finalzinho, tá? Tá. Gabriel, não me lembra, hein? Não esquece, não. Professora. Ah. É pra falar minha música? Não, não é pra falar a música, gente. Eu vou sortear, tá bom? Ah, tá. Sofia, opa, eu acho que eu pedi alguém para, deixa eu ver. Sofia. Professora, tem nada a ver se a pessoa escolheu aquela outra pessoa, não, né? Vamos supor que você escolheu uma música, aí a Bia ia escolher essa música e a Bia também foi sorteada. A Bia pode ou escolher uma outra música ou falar assim, não, a música que eu queria era a música da Sofia, então eu vou passar a minha vez, combinado? Ok. Bia, cadê a Bia? Bia. Gente, quem tá com a mão levantada, Otávio e Miguel, vai ter que ser depois, tá? Porque eu falei que eu já tinha falado os nomes que iriam falar. Bia. Ih, a Bia travou? Professora, é porque quando você tava explicando sobre fazer os números até aleatórios, travou no meu notebook, aí você pode repetir? Não, eu gero um número aleatório no Google, Bia. Aí que no Google tem esse recurso. Você pode, por exemplo, se vocês estiverem brincando na casa de vocês e aí vocês querem sortear um número, vocês vão lá no Google e escrevem assim, ó, números aleatórios. Aí ele gera para você automaticamente, entendeu? Era só isso. De nada. Júlia Adriana. Não, professora, eu queria perguntar o que que é a Bia. Eu queria perguntar a mesma coisa que a Bia, porque meu celular tinha travado quando você estava falando, explicando, aí eu não consegui entender. Mas agora eu entendi. Tá bom, não tem problema não. Gente, muito obrigada. No finalzinho eu faço a chamada de novo, tá? Mas vamos lá. Entrou mais pessoas, tinha 32, agora nós temos 36 pessoas. E vou gerar o número, e o número é o número, ó, 9. Número 9, tá ao contrário aqui, eu acho que para vocês, mas para mim é o número 9, tá? O número 9, ele, deixa eu ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É o Iron. Iron. Deixa eu só pausar aqui. E aí, abrindo a ala das músicas, um sertanejo. Vou gerar um outro número, tá? Quero música que faz vocês suarem, porque senão eu vou escolher a música e vou fazer vocês passarem vergonha, hein? E aí eu quero ver todo mundo dançando, porque vocês estão virando pré-adolescente e tá esquecendo as músicas que vocês cantavam lá na infância de vocês, ó. Vou gerar o número. Número, ó, 33. Agora eu vou começar de cima pra baixo, vamos lá.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 no Enzo. Deixa eu descer aqui. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 no Léo. 25, 26, 27, 28, 29 no Pedro Marinho. 30, 31, 32 na Sofia. 33 na Sofia Pinho. 33 na Sofia Pinho. Com vocês. Tá sendo rapidinho, gente. Só porque senão eu não consigo escutar mais de uma música, tá? A minha música é a música mais chique de todas. De todas. De todas, de todas, de todas. E aí eu quero ver quem vai conseguir dançar essa música, tá? E eu vou sortear outro número, tá bom? Vocês são chiques demais, gente. Chiques no último. Ó, qual o número? 15. Só vou escutar a Maria Clara e o Bernardo. E aí eu deixo você... E aí eu falo qual é o número 15. Só os dois que eu falei, hein? Maria Clara e Bernardo. Pode falar, Maria. Professora, sabe essa banda que a Sofia escolheu? Ah. Essa é a minha banda favorita. Nossa, essa banda faz sucesso no mundo inteiro. Olha aqui, eu tenho aqui, olha aqui, todos eles. Eu tenho a foto de todos eles. Que chique, era eles que eu queria falar, gente. Que era no início lá da aula que eu queria falar, que falaram do nome deles e eu... Now United, que fala. Bernardo. Now United. Professora, é também, eu não dancei, eu queria as flexões e também, se o número parar em mim, eu posso escolher uma música? Pode. Pode sim. Bia, eu baixei sua mão porque eu falei que só eu ouvi o Bernardo e a Maria, tá? Aí depois eu deixo você falar de novo. Na próxima vez que eu parar, mais uma vez, eu deixo você falar. Deixa eu ir lá. Contar o número 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14. Giovana, 15. Cadê a Giovana? Giovana, com você, querida. Pode... Vou sortear mais um número. E se sair uma menina, eu vou passar pro próximo menino, tá? Porque só tá dando menina nessa bagaça. Uai. Ota! Só tá dando menina. Vamos lá. Vou sortear outro número. Preparem e fiquem atentos, meninos. O Iron, na verdade, foi o único menino até agora, se eu não me engano. 18. Cadê eu aqui? Ah, tá aqui. 18. Quem tá com a mão levantada, eu vou ouvir depois que eu ouvir quem é o número 18, tá? 18. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na Gabi. 14, 15, 16, 17, 18. Cairia na Júlia Vitória. Só que eu vou passar para um menino para a gente manter. Pedro Marinho vai ser o que vai escolher a música. Vai lá, Pedrão. Aquela música do GTA que toca. Ouvir. A proposta das nossas aulas é vocês participarem o máximo, viu, gente? Por isso que as músicas estão sendo de vocês hoje e na próxima aula. Porque a última aula vai ser as músicas da professora, tá? Quem quiser falar agora, pode levantar a mão que eu vou deixar falar. Faltam 8 minutos para nossa aula acabar, tá? Continuem aí que eu ainda vou fazer a chamada, vou ouvir o pessoal e vou fazer a chamada. Pode falar, Maria. Professora, pena que hoje eu nem fui sorteada. Mas também... pode ser que na próxima aula você seja, hein? Eu escolhi uma música também da banda, do United. Ah, então tá bom. Agora eu vou ouvir. Não vou falar o nome porque eu sei que quase todo mundo conhece essa música e eu escuto todo dia. Minha madrinha já tá de saco cheio.
Vou ouvir a Jojo agora. Gente, tem que ser bem rapidinho, senão eu não consigo ouvir todo mundo. Mas obrigada, Maria. Professora, é muito engraçado que na hora que as meninas escolhem a música, os meninos ficam parados. Aí na hora que os meninos escolhem a música, as meninas ficam paradas. Você vê como que a gente tem gostos diferentes. Isso é legal. Vamos fazer uma coisa de chinelos. Numa sala de 38 alunos, todos têm gostos diferentes. Isso é muito legal, porque significa que a gente não precisa ser igual a todo mundo, não é? Exatamente. Não, mas também a gente não pode ter aquela coisa que só tem música para mulher e música para homem. Não, não tem isso, não. A gente pode lançar várias coisas, tá? Mas obrigada, Jojo. Quem eu pedi para ativar o som, pode falar. Que ajuda. Ô, professora. Eu ia escolher também a banda do Nine United. Eu ia escolher Nananá igual da Giovana. Só que eu mudei, aí eu ia escolher Blackpink. Ah, muito bom, Gabriel. Rapidinho, gente, eu quero ouvir todo mundo que quer falar. Professora, eu queria ser escolhido. É sorteio, meu bem. Mas quem sabe na semana que vem, na próxima aula. Caleb. Ô, professora. Oi. Engraçado, né? Que você que manda a gente fazer o polichinelo, essas coisas, você não faz. Uai, como que eu não faço? Eu tô dançando. Só se eu não estivesse dançando, mas como eu tô dançando, então tá tranquilo. Ah, e aqui, em março eu vou estar aqui fazendo tudo com vocês. A professora vai virar um palito desse jeito. Bernardo. Professor. Ah, ó, desculpa, Calé. Eu queria ser sorteado porque tinha uma música que eu era a minha melhor música. Eu queria muito ser sorteado, que eu queria falar pra você. Mas também importa ser música de funk, assim? Importa? Não, tem não. Só se a letra não for legal. Se a letra não for legal, aí eu não coloco não, tá? Tá. Miguel? Oi, professora. Não... Todas as músicas que a menina colocaram eu conhecia. Porque eu também sou fã dessa banda. Ah, que legal, Miguel. Muito bom ouvir isso. Mas eu tava com vergonha de dançar um pouco. Não, quando for assim, desliga a câmera e pode dançar, tá bom? Não precisa ter vergonha, não. Bia? Professora, eu dancei bastante. Agora eu tô muito cansada. Nosso Deus, isso é bom. Dani? Professora? Oi. Tem uma coisa. A música que o Pedro colocou foi a melhor música pra mim. É? Jennifer, você gostou, né? Eu vi que você começou a dançar. Eu acho que foi você que começou a movimentar. Eu escolhi uma música, só que o nome dela é difícil. O nome dela é Don't Start Now, aquela Don't Start Now. Na próxima vez você escreve, tá bom? Eu sei qual que é que você tá falando, mas você escreve e fala com a professora igual a Sofia fez. Beleza? Júlia? Professora, na hora que você ia escolher a música, achei que você ia botar a Sansão. Não, não. Mas foi uma boa, hein? Poderia ter colocado. Bernard? Gente, quem estiver falando de novo, eu não vou deixar falar mais, não, viu? Professora? Ah. Você acredita que eu ia pôr a Aran Sansão? Aran Sansão? Uai, seria ótimo. Eu ia pôr. Que beleza, hein, Bernard? Rafael dos Reis. Professora. Oi. Posso dar uma dica para vocês de uma letra só da minha... Ó, uma letra do nome da minha música. Ah. Começa com M e termina com A. Macarena. Não. Eu não sei, não. Tem que ser rapidinho, hein, Rafa? Porque eu tenho mais 4 pessoas para ouvir. Fala, Rafa. Você desligou? Já acabei de falar. Mas você desligou, você desligou na hora que estava falando. Não, mas eu acabei de falar já. Qual que é a música, então? A gente não sabe. Eu achei que era Macarena. Megalovania. Ah, não sei não, mas depois eu vou ver qual que é. Otávio? Ô professor, no próximo dia que você vai ter esse sorteio de novo pra pôr a gente pra dançar, aí você vai entender com nós.
Pode deixar, segunda-feira, no aí você, horário. Você vai ter que pagar 30 flexões e 70 polichinelo. Ó, o polichinelo eu garanto, a flexão eu acho que eu consigo umas 12 ou 15, 30 eu vou morrer. Mas a segunda-feira, Otávio, segunda-feira, no último horário, nós estamos juntos de novo. Lavínia? Professora, se fosse, eu também escolhia na Inéria. Luiz, ó, eu vou só ouvir Luiz, Arthur e Júlia, só, tá? Professora, a próxima vez que eu for escolhida, eu vou escolher Pumped de Black Eyed Peas. Essa eu gosto. Luiz? Luiz? Professora? Oi. Ó, eu tenho uma camuflagem com minha blusa. Eu vi que você colocou um negócio no rosto, né? Eu não coloquei nada, não. Só olhei pro lado. Ah, tá. Eu achei que você tinha colocado um negócio no rosto. Arthur? Ô, professora! Oi. Agora eu posso te mostrar o vídeo do TikTok que eu aprendi? Peraí, rapidinho, deixa eu ouvir a Júlia fazer a chamada e quem quiser sair, eu deixo aí, você fala comigo, tá bom? Peraí, só um pouquinho. Júlia? Ô, professora. Ah. Uma pergunta. As aulas de educação física vão parar? Aí vai voltar as aulas presenciais esse ano? Você fala se as aulas de educação física na presencial vai parar? Não, se as aulas presenciais vão voltar. Nós não sabemos ainda, Juju. Não sabemos. Tá. Tá bom? Deixa eu fazer chamada. Mas muito obrigada, Tiago, Laisla, Júlia Vitória, Arthur, Luiz Henrique, Lavínia, Otávio, dos Reis, Bernard, Júlia Adriana, Jennifer, Daniel, Bia, Miguel, Caleb, Bernardo Dias, Gabriel Costas, Giovana, Maria Clara, Pedro Marinho, Sofia, Emanuele, Gabi, Vitória Beatriz, Iron... Cadê Iron? Larissa, Alice, Matias, Juliana Rodrigues, Eduarda, Guilherme, Enzo, Léo, Bernardo Souza, Sofia, Marcela e Brenda Emanuele. Adorei ter vocês aqui, tá, gente? Pode mostrar, Arthur. Eu acho que não vai dar tempo de ouvir quem tá com a mão levantada, não. Mas muito obrigada, tá? Vejo vocês na próxima. Oi. Sim, olha, ó. Chique, Arthur. Muito bom. Legal, muito bom. Pode falar. Parabéns, Arthur. Pode falar, Thiago. Vê se você consegue falar rapidão.